Pessoal, tudo joinha, mais uma pescaria aventura com o Gauchinho. Aqui meu amigo Jurceu, ó, o André lá, e o Beto aqui, ó, pescador, o André lá, o Jurceu é a primeira vez, o Gauchão aqui de CTG, ó, show! Acompanha aí que vamos pra pescaria. Cheguemos aqui no pesqueiro. É, Beto? Aí, sim. Ó. Pode descarregando. Show, né? Só organizar agora, né, Charles? O André lá no meio dos gais lá. Mais um diazinho, não deu com a parceria. Passar a noite hoje. Ah, vamos sair do barco. Escapamentinho. Aí o Gauchinho, vocês conhecem? Nosso amigo Beto lá. E aqui ali vieram nos rodeios aí, ó. Quem não conhece, ele não precisa conhecer, porque na verdade está devendo na rua, na praça aí, a xarope aí. Não vou filmar muito o rosto dele. Pô, daqui a pouco vai ter peixe, gurizada. Amigos, já arrumei um acampamento aqui. Se preparando aqui. Daqui a pouco vamos pro peixe. Acompanha aí. Show! Vamos aqui agora, ó. Ô, Charles. Vamos encostar lá naquelas madeiras, lá que eu peguei uma piadinha, ó, zambari. Aqui, André, ó, primeiro, ó, aqui, ó, Charles, ó. Mais um já. O primeiro aqui, mais um, o primeiro peixe da pescaria, ó. Ó, Beto, ó. Show, né? Ó, o tamanho do Charles. Na miçanguinha, ó. Aqui, ó, ó, puxa. Ui, aqui, ó. Eu peguei trem, tudo bem. Puxa, Charles, nossa, olha aqui, ó, ó, o nácar do peixe, ó, aqui. O André... André, vamos ver, mostra aí, André. Olha o tamanho desse aqui. Show. E o Beto também, ó. Show, né, Beto? Show de bala. Da pescaria, ó. Ó, Beto, ó. Show, né? Olha o tamanho do Charles. Na miçanguinha, ó. Ô, Jurceu. Aqui, ó. Aqui, amigos, ó. Os peixinhos que o amigo Jurceu ficou fazendo a carne pra nós. Pegou mais do que nós, né, Beto? Isso é verdade. Que nós estávamos aqui no... Nós estávamos lá no rio, no meio, pescando de barco, e ele pegou mais que nós. E fez a carne ainda, né, Charles? Não, a carne não. A carne estava pronta, só aceia a carne. É, então, tá, já tirou o gauchinho para tontinho, ó. Aqui é carne, né? Show de bola. E aí, cara? Tudo bom, Charles? Tudo certinho? Tudo bom? Alcaté a pesca aqui, né? Meu nome é Batista. Não, Batista, mas é Alcaté a pesca, né? Isso. A Ângela, é. O meu colega Prestes e a Claudinha, esposa dele. Sim, tô de volta. Aqui os amigos, o André tá me filmando ali. Tudo bom? Tudo certo? O André filmando ali, eu tenho o canal do Gauchinho se encontrando com a Café a Pesca. É. Apresenta os nossos amigos ali, ó. Tem o Dirceu ali. O Beto, o Dirceu tá escondido. É. O Dirceu tá pescando. Eu vi uma carne agora. Tu tá de moto ali? Não, eu tô de carro. Tá de carro? É porque eu vi a moto ali, às vezes tu vem de moto, né? Não, sim. Eu até comentei com a minha esposa, o Gauchinho acho que tá aí, porque eu não reconheci direito a moto. Né? Não, eu tô... sabe os peixes que eu pego? Sabe? É tudo moço, né? Tudo moço.
Eu peguei um pintadinho agora ali adiante ali, peguei e larguei. Porque... Não, não, tava aqui, bacana, o rapaz que tava fazendo uma carne pra nós aqui, pegou mais peixe que nós lá no debarco. É, então não é muito não tem nada a estrutura, mas é a sorte do pescador e... E às vezes o pessoal serva muito essa borda. Essa região aqui, né? O pessoal solta muito milho aí, coisa rara. Então tá, show de bola. Show de bola, pessoal. Show de bola. Alcatéia da pesca lá, vamos lá, pessoal. Lá. Alcatéia da pesca. Isso, é. E o canal do Gauchinho aí. É, o Gauchinho tá louco. Só a lambarinha. Aqui é o Disseu, ó. Puxa, Disseu, mostra bem pertinho, Disseu. Mostra bem perto. Olha o tamanho desse lambarinho. Ah, não, esse ele é uma pequenininha. Oi, ele tá tudo aqui, lá em cima. Ó, André, levanta o meu, Leo. Tá mole ali, coelhão. Show de bola, né? Eu quero ver eles rolar isso aí agora. Deus livre, cara. Pegamos dois aqui. Ó. Mais outro, Charles? Mais um. Ó, o meu lá, ó. Tisse, tá louco, André. Em cima da minha linha. Ô pessoal, ui, o tamanho do bicho. Aí, Disseu, no marizinho. Show. Agora inverteu, veio o Disseu no barco e o Beto ficou lá no acampamento. É, show, capaz dele pegar mais que nós, né? Nossa, acampamento. E Charles, ó. Aí, ó. Ó, Charles, ó. Aí, o acampamento lá, nosso, ó. Do ladinho do acampamento. Show. Aqui o André, ó, o Charles pegou um, ó. Mostra aí, Charles. Olha o pintadão, ó. E o acampamento lá, ó. Show, bem pertinho. Vamos ver, mostra aí, Charles. Bichão. Mais uma branca, ó. Ui, o pintadão, ó. Ui, tem um ferrão esse bicho aqui. Olha, guri. Show, né? Aqui, pessoal, ó, um peixinho frito, ó. Um lambarizinho frito. Aqui tem mais, ó. Tô fritando aí pros amigos aqui fazer uma aperitiva. Estão limpando mais peixe lá. O acampamento aí, as barracas e a armada já. Show de bola. Acompanha aí que daqui a pouco sai mais um rango. Show. Aí o rango, ó. Meu amigo Disseu, ó, Jusseu. Aí, ó, a turma, hein. E aí, amigos. Meu amigo André ali. Só na beira do fogo aqui. Esperando os peixes bater lá no sininho, lá tá armadazinha lá. Os outros amigos foram pro barraco já. Show, ó o fogo aí, ó. Show, né? Só os grilos cantando.